criançada, tudo bem? Como passaram o fim de semana? Tudo jóia? Foram passear, foram na casa da vovó, do vovô. Ih, não pode ficar indo muito em casa não, né? Não pode ficar passeando muito não. Vai dar uma volta, né, na rua, na pracinha, também não pode ficar tanto tempo dentro de casa, né, criançada? Então tá bom. Ó, é o seguinte, agora nós vamos cantar a nossa musiquinha para nós começarmos a nossa aulinha, né? Então vamos lá? Boa tarde, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palma, palma, mão com mão. Um abraço de coração. Palma, palma, mão com mão. Um abraço de coração. A mãozinha do Papai do Céu. Papai do Céu, obrigada pelo dia de hoje. Abençoa meus amigos, a minha família e as minhas professoras. E abençoa todas as crianças e pessoas do mundo. E abençoa o nosso Brasil. Beijão, Papai do Céu. Então, criançada, que legal essa semana, nossa semana junina. Nós vamos fazer atividades só de festa junina, tá? E aí nós vamos fazer brincadeiras, vamos fazer culinária, vamos fazer várias coisas de festa junina. Vocês pesquisaram sobre a festa junina? O que é? Então tá bom. Então, se pesquisaram, fiquei muito feliz, estão de parabéns, certo? Então nós vamos fazer agora. Então a festa junina é uma grande festa, na verdade, né? E geralmente era festa para celebrar a grande colheita, né? E traziam todos os bolos e coisas feitas com os ingredientes, né? As coisas que foram colhidas, né? Então é uma grande festa, uma festa de alegria, tá? Então o que tem? Tem fogueira, tem bandeirinha, tem pipoca, tem as coisas de comer, tem o balão que nós fizemos a semana passada, o balão de São João, né? Que é aquele balão, que é o balãozinho que a gente fez, é super legal. Agora aquele outro balão lá é proibido e não pode soltar, aquele grandão que todo mundo solta, tem muita gente que solta, né? Não todo mundo solta e é gigante, vai muito fogo, então esse não pode não. O nosso balão é inofensivo, aquele que a gente fez, é um balão para enfeitar. Então vocês podem fazer balões e enfeitar a casa de vocês, certo? Então agora nós vamos falar da fogueira. As fogueiras eram para representar, porque nessa época é frio, e aí para esquentar as festas juninas, as festas que eles faziam, certo? Então aqui para o Brasil veio também isso, porque é nossa época de frio. Então as festas eram todas nos terreiros, né, em alguns sítios, nos lugares assim abertos. Então eles faziam uma fogueira para esquentar. Agora nós vamos fazer a nossa fogueira. Que jeito! Vocês já viram uma fogueira? Eu já vi várias fogueiras. Mas a gente tem que tomar muito cuidado com o fogo, porque criança não brinca com fogo, certo? Então nas fogueiras eles colocam o quê? Madeira para queimar a fogueira, para pegar fogo. Então fogueira também é muito perigoso. A gente tem que tomar muito cuidado, sempre ficar bem longe da fogueira, certo? Então a gente vai fazer a nossa fogueira de papel, né? Aí nós vamos pedir para a mamãe pegar a folha sulfite e aí 5 palitinhos. Eu peguei os palitos azuis, tá? Porque o azul é uma cor mais neutra, né? Porque geralmente a madeira é marrom e a gente não tem palito sem ser colorido, né? Então a tia fez, fez assim a fogueira e agora o que vocês vão fazer? Tchan, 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 tchan. O que criança mais gosta de fazer? Ama lá na escola. Tinta. Tchan, tchan, tchan. O guache, fala para a mãe pegar o guache vermelho e o amarelo. E vocês vão pegar, eu não mandei pincel para vocês, então vocês vão pegar um pedacinho de esponjinha, essa esponjinha de louça,
pede pra mamãe cortar um pedacinho. E aí vocês vão, a mamãe vai pintar a mãozinha de vocês com a vermelha, com a tinta amarela primeiro. Vai carimbar a mão de vocês. E depois vai pintar com a tinta vermelha e carimbar novamente, uma em cima da outra, mais ou menos assim. Então vamos lá, vamos ver se a tia consegue fazer? A minha ficou bem clarinho o amarelo. E agora o vermelho. O vermelho vai ficar bem... Ih, já tá parecendo fogo já. Ó. Olha a minha fogueira! Ai, que linda! Muito linda a fogueira. Então faça uma fogueira bem linda e bem caprichada que a tia vai amar, certo? Tchau!